tempo de quarentena. Nossa, muito bom acordar cedo. Nossa, que dia lindo. Pior que tá um friozinho, mas o friozinho é gostoso. Bem-vindos a mais um vídeo de rotina. Hoje eu tô gravando, se eu não me engano, o vídeo 3 ou o vídeo 4 de rotina na quarentena, porque já faz quase um ano que a gente tá na quarentena e isso não acabou ainda. Porém, já tem várias vacinas que estão sendo testadas aqui no Brasil e em breve a gente já vai poder sair de casa como era antes. Nossa, galera, eu desci lá pra fazer meu café. Tá até calor, porque na hora que eu acordei tava bem friozinho. Mas agora deu uma esquentada e eu também tava descendo e subindo a escada, né? E deu um calorzinho bom, mas bora pro vídeo que ainda não acabou. E aí galera, chegamos aqui no pole. Tá de bicicleta, olha o tamanho dele. Galera, estou andando aqui faz umas meia hora. Fiz umas imagens legais pra vocês. Daqui a pouco eu vou voltar pra casa, hein? Agora partiu, voltou pra casa, né?
Cansei, hein? Agora eu tenho que voltar todo o caminho que eu vim pra chegar em casa. Então vambora. Galera, tava vendo aqui na câmera que eu acabei de filmar que o ISO tava muito alto. Então se a imagem ficava muito branca, muito clara, é por causa disso. Agora eu já regulei, porque eu não tinha visto isso antes, porque faz tempo que eu não uso a GoPro e eu sempre uso minha câmera. E aí agora vai estar tudo certo. As cores vão estar limpas e não vai estar muito claro. Galera, é assim que eu chego. Olha meu cabelo, jeito ficou por causa do capacete. Agora eu vou tomar banho ali, por causa que a gente tá em época de vírus, né? E aí toda vez que eu chego de casa eu tenho que tomar banho pra não levar vírus pra dentro da minha casa, né? Então eu vou tomar banho lá. Daqui a pouco eu volto pra continuar o vídeo. Galera, cheguei em casa e tomei banho. Já desinfectei até meu celular, minha capinha tava pra lavar. E o GoProzinho que eu levei, tá lá pra lavar também. Pedi pro Matt lavar pra mim enquanto terminar de gravar aqui pra vocês. Sempre quando vocês saírem de casa, sempre tomem banho depois. Sempre usem máscara, sempre usem álcool em gel ou álcool normal. Pra vocês se prevenirem bastante contra o Covid-19. Até que a vacina chegue. Porque depois que você tomar a vacina, tudo isso vai acabar. Você vai poder ser livre novamente. Então, galera, calma que o vídeo ainda não acabou. E galera, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado de verdade, porque deu bastante trabalho pra fazer. E galera, eu só parei o vídeo por aqui por causa que está ficando muito grande. Está com quase 20 minutos de arquivo bruto pra eu editar, vai ficar mais ou menos em 7, 8 ou 9 minutos quando ficar pronto pra vocês. E galera, eu quero que vocês escrevam nos comentários. Se vocês quiserem que eu traga a minha rotina completinha, desde a hora que eu acordo até a hora que eu vou dormir, escreva aqui nos comentários que eu vou trazer pra vocês. E galera, espero que vocês tenham curtido. Se você gostou, não esqueça de deixar seu like e também se inscreva no canal. É só você clicar nesse vermelhinho aqui embaixo, não aqui no vídeo, é claro, mas sim, você arrastar a página pra cima e clicar no botão vermelho de se inscrever. Se você será inscrito, você não vai perder nada do que eu posto aqui. E galera, foi isso. Me siga nas minhas redes sociais aqui em cima. E é isso. Até a próxima semana. Valeu, falou e fui.